aqui! Cara, stream, mano, stream, agora stream, agora stream. Meu Deus, tá jogando igual um bot, velho. Ainda bem que o cara era bot também. Errou! Por que eu troquei pra droga do chudão, velho? Meu Deus, que mania feia do cacete, cara. Muito azar, né, cara? Aí eu tô jogando bem, meu amigo. É isso, olha lá pra trás. Mano, tô tentando, tipo, dar, treinar tiro e dar parede, mano, mas tá dando errado toda hora, filho. Meu, poder do Venom, what the fuck? Não sei usar essa bosta não, velho. Não sei usar, vai acabar fazendo merda. Achei o cara. Não tô aberto não, filho. Eu tô não aberto não, meu parceiro. E aí, meu pai, beleza? Aí tô tirando 300 tiros. Vou morrer pro cara ainda, ó. Ó, se liga. Olha só o que eu tô falando pra você. Vou morrer pro cara ainda, hein. Ó. Tem gente no meu potencial de morrer pro cara. Mano, que isso, cara? Como é que eu posso ser tão horroroso assim, mano? Fala pra mim. Relaxa, rapaziada. Tô colante, tô colante. Já mataram? Já acabou a brincadeira? Olá, Marilene. E aí, mano? Mano, tô jogando só pegando o resto, né? O famoso KS, KS player, né? Aí você, eu vou e perco vida pra queda, né, cara? Eu acho que tem Baiacura à toa. Já é a segunda vez, eu acho, que eu passo já. Eu vou atrás de tu, filho. Você acha que eu não vou? Errou! Meu, o que eu fiz? Gastei. Meu bagulho à toa, velho. Ah, mano, vai se ferrar, mano. Eu vou subir na marra mesmo. Errou!
Aí tem os olhadores, né? Aí foi uma troca bonita, foi uma troca franca, apesar que o cara também era bot, né, velho? Mas tá safe, o importante é tentar aplicar o que eu tô treinando, velho. Ah, tenho mais um só, eu tenho que ver se eu consigo achar um showdown pra conseguir ter uma troca suave. Recarregar as armas, tá ligado? Olha o cara aqui, taradão. Qual é, taradão? Morri. Caraca, o cara só spamou em mim, velho. O cara... Não tá safe, mano. Eu podia... Ah, mano, podia ter feito tanta coisa, mano.